Será que rola um Graves HJ? Kenzie Flow, Kenzie Flow, Kenzie Z. Posso fazer, paizão, mas agora eu caí sup, mandei um trechão da massa. Pô, mano, o Ramos tem uma Jinx no time, ele vai fazer nós dar lixo, velho. Ela vai roubar, hein, mano. Bom smite, velho. Bom smite, senão o cara ia roubar. Olha esse EZ, mano, jogando, velho. Cara folgado, velho. Karma ali, beleza. Acho que essa lane vai ser bem chata, né, ô tropa? Karma e EZ, e esses caras já é folgado desde o nível 1, mano. Se pega era win, velho. Devolve, Jinx. Devolve dano, mano. Bora que nível 2 eu vou dar win nesses caras, velho. Já tá potei. Caralho. Por isso que ele não flashou e nem desviou, hein, mano. Pô, velho, gastei meu Flash Ignite pra tirar um cleanse, galera. Vale a pena? E agora? Agora o Echo pode estar vindo pra cá. E a catapa, dog? Eu quero farmar a catapa, dog! Ah, mano, eu quero farmar a catapa, mano. Nós vamos perder a catapa pros minions, mano? É sério? E há 6 meses com esse dengo gostoso, Kenzie Flower. E nós não perdeu a catapa, mas eu vou perder o flash. Morri. Valeu, viu, Lucas? Precavida, valeu pelos 6 meses de sub. Vou perder catapa, vou perder XP, vou perder tudo! Tudo! Tadinho, se ele tomar daí, fodeu, velho. O tamanho da wave. Não é possível que não vai vir uma alma ajudar ele, velho. Uma alma. Você pega, hein, aí, ó. Pô, que pai, hein, mano. Mas se ele não dá um TP desse, nós se fudia mais ainda, né, véi? Pera aí, véi. Flasha mesmo, fi. Tá sem flash. Mano, que jogo é esse, véi? Sério, só que jogo é... Mano, o jogo tá tudo assim, velho. Tá mó doideira. Marquinhos, quando você pega a champ, você sente que perdeu um pouco da graça? Não. Nunca senti não, dog. O Aiel é bom, né, mano? Ele tepou pra defender a gente bot aquela hora nível 3. Daivou top. Saiu da lane dele e gankou mid. O Aiel sabe ser um top laner, tá ligado, velho? Ele não é aquele cara que fica preso na lane dele. Puta merda, vai dar ruim isso aqui? Ele não fica só lá no top e foda-se, saca? Se ele espera, eu pegava a catapa. Nossa, não pegou, velho. Nice agro que eu peguei no segundo round. Mid miou. Ah, tava suspeitando do Echo mesmo. Se morrer só eu, velho, tá ótimo, hein, mano. Imagina se a Jinx ainda consegue matar. Ai, se crita. Vou ter que fazer igual o Aiel agora, hein, mano. Vou ter que sair da lane. Vou pro top, vou pro mid, vou ter que ir pro bot. Pra onde eu vou, hein, velho? Acho que eu vou pro mid, hein, mano. Vou pro mid e mato quem aparecer com guerreiro aqui. Lanterninha de cria pra tu. Mano, e esse... Pegou. Mano, o Aiel é bom, né, mano? Olha isso aí. E ele não para, ele já tá indo daivar bot, tá ligado? Olha ele, velho. Mano, o Aiel não é muito bom, velho. Toma, mano, muito o Aiel, galera. Tá suave. Vocês também concordam? Peguei nenhuma assistência, hein, velho. Vou dar um ping nele aqui, só um. Mas é ele que voou o top pra fazer isso, né? Mas valeu a pena, distribuiu vantagem. Esse vídeo tá só os sucos. Já deixa o like e se inscreva. E um comentário. Mas foi worth isso, que vai ter 2 top pra levar bot? Mano, eu vou falar que foi porque ele deu vantagem pra uma Jinx, tá ligado, velho? Por ser Jinx, eu falo que vale a pena, mano. A vantagem distribuída. Toma.
Caralho, o Yas tava apertando o R no meu bagulho, velho. Só sai, parceiro. Tô sem lanterna, tô sem lanterna. Acho que eu vou ficar pela lanterna. Deixa ele bater na torre e eu dou a lanterna, tá ligado? Aí. Salvei ele ainda. Foi inteligente ficar pela lanterna. Cuidado com o EZ, cuidado com o EZ. Perdeu o spell pra fazer isso, mas tá bom, né? Tem que levar essa torre, hein, mano. Quase que eu dei no predict, véi. Sobrei pra salvar o cara? Com certeza, né? Tô morto. Relaxa mesmo, Zé. Olhaço troll, hein, mano. Ele foi querer lutar um bagulho sem jungle, sem ninguém. Fui tentar salvar ele, morreu na e tudo. Trollou ele, velho. Tá todo cagado ele também, né? Mano, essa Jinx, ele é o legit, o cara main AD carry. Por quê, né? Porque, mano, ele não morreu de todas as turbulências que nós passamos no bot, tá ligado? Quem morria era sempre eu. Ele sempre fazia o possível pra sair vivo. E, mano, o cara tá mó forte, mano. Tipo, nós passou mó perrengue no bot, mas ele tá forte, velho. Tá com dois itenzão da massa. O cara é bom. Nossa, essa música é boa, mano. Eu tava caçando ela pra dar like pro meu Spotify. Ah, como é que eu errei isso, cara? Nossa, eu tô jogando muito mal, viado. Preciso confessar aqui. Vai, bobo. Foca eu, bobo. Nossa, eu tô errando tudo, galera. Eu tô jogando muito mal, velho. Eu tô com vergonha. Pega a lanterna. Mas assim, pelo menos eu consigo assumir o erro, né, mano? E não tô pondo a culpa nos outros, tô pondo em mim mesmo, né? Então já tô contente com a minha performance. Barãozinho de cria, né? Dá pra assustar? Pronto, agora sai. Putz, eu podia ter saído, velho. Eu fui querer salvar não, dar um grab, né? Obrigado, viu, Five, pelo sub, fião. Valeu, hein, Pedro. Obrigado pelo sub, fião. Ah, mano, nós já perdeu as spell tudo, velho. Please! Opa, flashou à toa, hein? Ou ele mata a Jinx? Claro que mata, né, mano? Só no nhaque. Pô, tentamos, hein, Jinx? Mas não tinha como fugir desse rapaz, não. A luta foi nossa. Baron a Dragon. Aí é o que é Baron, mano. Também acho que é Baron, mano. Tem que ser Baron, só que precisa do dano do Yasuo. O Yasuo não for, fodeu, ó, velho. Ele tem que ir, mano. Só faz, velho. Foda-se, dragão. Nossa, o Echo vai roubar. Papo reto, hein, mano. Nossa, DRK na Camille, velho. Nossa, que jogo difícil, hein, galera. Faz. Foda-se o Renekton. Foda-se ele, velho. Faz e vamos, dragão. Pô, o Aiel não quer que vai Drake, velho. Certeza, Peach. Então tá. Essa call do Aiel foi inteligente, viu, galera, de guivar dragão, véi. Imagina a Jinx rouba. Parou o B. Tá, nós consegue dar GG aqui se pá, tá? Pega a lanterna, amigo. Não sei o que acontece, sou inteiro, mas todas as noites me deparo com sonhos eróticos com a sua pessoa, me pegando pelos braços, me dando rosas todo dia e roçando essa linda barba em meu pequeno cangote. Quem que falou isso? Persuou? Ai, paizão. Então vai ter que resolver isso aí agora, né? Ramon tomou, né, velho? Achei que nós ia emendar a top ali, mano, pra aproveitar a Big Wave, foi my bad. Era só pra sair mesmo, né? Se o Yas não morrer lá, mano, essa play vai ser boa. Sua equipe destruiu.
Calma aí, ó. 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 Calma aí, assim não, assim não. Boa, Jinx. Caralho, joga muito, velho. O Yasuo morreu, né, velho? Se o Yasuo não morre, era GG, velho. Tava no corre. GG, boys! Coisa linda, galera. Foda-se ele, mano. Foda-se ele. Dá GG nessa porra. Nice, galera. Finalzinho muito bom, velho. Pelo menos no final eu acertei os grab importantes ali, né, velho? Nossa senhora, tá bom. Coisa linda. As zonas da Jinx também foi boa no stun do Shogar, tá ligado? Mano, tomar IK. Aiel Diff, mandou muito, velho. Vamos honrar o Aiel? Pô, mas a Jinx jogou bem. Mas vamos honrar o Aiel. Dá uma moral pra ele, né? Ó, ganhei no placar de visão, mano. Tão inútil eu não fui, saca? É isso, vambora.